Bom, bem-vindo ao Jujutsu Chronicles. Como diz aqui, esse jogo está apenas em fase de teste, então espere bugs enquanto ainda estamos em desenvolvimento. Há muito mais conteúdo por vir, então seja paciente, nem tudo é o que você vê, nem tudo que você vê é o final. Beleza, tá. Bom, como diz o jogo, esse aqui é um jogo de Jujutsu, tá ligado? E o engraçado é, eu sou do Kofu Shiguro, mano. Será que, tipo, é um Fushiguro, tipo, Megumi? Ou Fushiguro, tipo, o pai do Megumi? Porque se for, tipo, o pai do Megumi, eu sei que eu vou ser forte pra um caramba. Eita! Ô, maldito! Ele pegou o bagulho do Togo que teleporta. Ah! Tá de sacanagem, é sério? Nossa, então é assim que funciona o jogo? Cara, mais um jogo que, tipo, você vai ficando forte conforme você batalha. Tá, deixa eu ver minhas habilidades. Borda de sangue. Hã? Tá, fluxo de sangue. Disco de sangue. Emanado de sangue. Uau. Tá bom. O que isso aqui faz? Ué, as minhas habilidades têm nada a ver com o meu clã? Tipo, deixa eu ver aqui. O fluxo de sangue, então. Ah, precisa de 15 de mastery. Oxe, a minha coisa é o sangue, mano. Oxi. Sangue? Como assim? Tem como eu trocar a minha habilidade, algo assim? Pra eu ver outras coisas? Deixa eu ver. Treinamento de estamina. Ah, tem como eu liberar minha energia amaldiçoada. Isso custa alguma coisa? Não. Caraca, realmente eu só uso lá na mão. Ah, e tem como eu treinar também. Diretamente por ali. Caraca, será que isso aqui muda algo no meu soco? Ah, muda. Muda sim. Caraca, o PVP... Cara, que bizarro! É mais bizarro ainda que eu sou Fushiguro. O meu clã é Fushiguro e, tipo, Cursed... Ah, olha, minha energia amaldiçoada subiu. A Mastery. Tá. E aí, de boa, C3? Que é isso? Trocar técnica amaldiçoada. Ah, tem várias técnicas amaldiçoadas, entendi. Bom, a minha é a de sangue. Clã Camo mais Curse Blood. Igual Iron Blood. É, clã Inumaki mais Curse Speech. Tá, eu posso girar, né? Porque, bom, o meu clã não tem nada a ver, mano. Tipo, eu sou Fushiguro, velho. E tem um bagulho de sangue, não tem nada a ver. Guitarra? Tá, o que que tem isso? Tipo, é minha... Não, meu clã... Ah, tá. Bom, é a guitarra do velhinho lá. Tá bom. Bom, vou tentar roletar mais, mano. Por que parece, tipo, como o jogo tá em beta, você pode roletar, tipo, muitas vezes. Eu peguei algo diferente aqui. Chamas do desastre. Ô, oh, pera aí, esse aqui é o do... É, o da maldição, pô. Caraca, esse aqui é o da maldição. Vulcão, desastre, insetos de chama, meteoro máximo. Caraca, esse aqui é da maldição. Ha, legal. É da maldição. Nossa, então tem várias coisas que a gente pode sair por aí testando. Deixa eu ver esse vulcão. Legal. Cara, esse aqui é massa. Só que todos precisam, tipo, de mastery, tá ligado? Esse aqui é tranquilo de ganhar mastery, eu acho. Que, tipo, bom, ele você usa ele numa reta, tá ligado? E ele dá bastante mastery até. Mas eu quero tentar pegar algo bom. Vamos roletar até vir algo bom. Tipo, o do Gojo ali é raro, tá ligado? Fala, Red é lendário, né? Girando sangue, não. Sangue é o que eu tinha. Sangue é raro. Ah, tá. Agora eu entendi quais que tem. Tipo, sangue, discurso amaldiçoado, arma amaldiçoada, bater palmas, planta infinito. O comum é o chamas e o guitarra. Pô, tem como parar de me atacar um pouco? Tipo, eu só quero só tentar pegar uma maldição aqui. Os caras tá me atacando pro lado do ponto. Eu quero tentar pegar a do Gojo, velho. Que é o infinito. Ou essa planta aí. Essa planta parece ser boa também. É que, bom, por enquanto eu não peguei nada, né? Eu só não entendi por que meu cara é Fushiguro, então. Discurso amaldiçoado. Oh, isso aqui é raro. Isso aqui é o do carinha que fala salmão. Pô, mas ela só tem só uma habilidade que eu poderia usar, né? Eu acho. Que é esse go away. Tipo, sai de perto. Isso aqui. Legal. É, é massa. Só que os outros precisam de mastery ainda. Nossa, mas esse aqui ganha mastery rapidinho. Tipo, muito rapidinho. Esse aqui é o que eu vi que mais ganha mastery rápido. Mas eu quero tentar pegar algo raro. Vamos ver se a gente consegue. Raro não, tipo, lendário, né? Tipo, pô. Infinito. Ah, bater palmas. Meu Deus. Bater palmas eu já vi bem, né? O C3 tá usando comigo isso aí faz uns 30 segundos que eu fico trocando de lugar igual um maluco. Ah, o cara acabou de pegar o raio roxo. Acho que foi bem perceptível que ele pegou o raio roxo, né? Que ele usou o raio roxo na minha cabeça do Gojo. O Gojo, pelo que parece, o infinito deve ser muito roubado, mano. Cara, eu vou roletar até que eu pegue algo bom agora. Tipo, eu só paro agora quando eu pegar algo bom. Tipo, arma amaldiçoada é legal, mas só paro até quando eu pegar algo bom agora. Eu quero algo legendário. Seja essa planta ou seja esse infinito.
Pô, sacanagem só pegar, tipo, coisa comum e raro, né? Pelo amor de Deus, não tenho tanto azar assim, não. Não, pelo que parece, eu definitivamente tenho sim esse azar todo. Eu tenho. Eu definitivamente tenho sim esse azar todo, mano. Caraca, eu girei 50 vezes pra pegar o que eu tinha de início. Eu vou ter que colocar mais muitos giros pra me tentar pegar esse do Gojo, velho. Caraca, mano, eu tenho muito azar em qualquer coisa de sorte. Como que pode um ser humano ser tão azarado assim, meu Deus? Bom, vai ser isso, né? Vamos ter que coletar mais. Consegui! Finalmente! Cara, eu peguei o infinito do Gojo! Finalmente! Nossa, mas tem bem pouca habilidade por enquanto, hein, mano? Tipo, eu acho que eu teria mais habilidades se eu fosse do clã do Gojo, tá ligado? Eu teria mais habilidades ainda. Mas bom, eu tenho esse raio aqui, ó. A reversão vermelha. Legal! Nossa, ele dá. E ele enche, tipo. Oxi, o infinito ele. Ué, ele upa de dois jeitos, bagulho, a Mastery? Nossa, as Mastery dele são bem altas, né? Não, não são, não. Falar a verdade, o raio azul é alto. Pô, mas minha energia amaldiçoada também recarrega feito. Sei lá. Deixa eu ver. Será que é porque eu tô com isso aqui ativo? Tá, desativei. Ah, tá explicado. É, porque eu tava com a energia amaldiçoada ativa, então, bom, não ia aumentar nunca. Bom, uma outra coisa que eu sei que eu também posso fazer é alterar o meu clã. Tipo, aí tem chances, tá ligado? Igual o clã Gojo é um clã lendário, 0,5% de chance de vir. Mas se você pegar o clã Gojo mais o Infinidade, você tem os Six Eyes, que são os seis olhos do Gojo. Você tem uma chance bem pequena de consegui-los. Mas, e esse raio roxo, será que ele funciona? Nossa, 50 de Mastery. E aqui é 15 de Mastery, entendi. Tipo, a Mastery dele sobe rápido até. Não é um bagulho muito demorado, não. É de boa até pra subir. E, bom, os combos desse jogo são muito bons, mano. Olha isso. Mano, o PVP dele é, tipo, muito, muito bom mesmo, mano. O PVP dele é muito, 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 muito bonzinho. E, bom, isso aqui também é bem da hora. Os ataques são bem irados, mano. Tipo, bem irados. E pra upar também é bem fácil. Manda bem real. Tipo, o jeito que eu tô upando aqui, pô. Sei lá. É literalmente, tipo. Uma vez que eu uso a skill. Nossa, olha esse combo. Caraca, mano, é muito lindo, velho. É muito lindo. Esse jogo aqui vai ser um jogo muito bom de. Mano, de Jujutsu. Porque tava demorando pra ser um jogo muito bom. Esse aqui, tipo, ele parece ser um jogo, tipo, livre. Por enquanto, o PVP dele não é aquela coisa absurda. Porque, bom, meio óbvio, né? Tipo, não tem nada ainda. Não tá pronto o jogo. Não tem nem missão. Tipo, a única missão que tem é uma que é de aumentar, tipo, a resistência, tá ligado? Mas pra ver pelo mapa, não tem muita coisa, não. Só tem isso aqui. Tipo, ali onde a gente tava e, bom, casas que não estão nem terminadas. E, bom, isso aqui ele upa independente do lugar que eu tiver, entendi. Cara, agora que eu tenho infinidade, depois eu posso tentar pegar todos os poderes dela. Esse jogo de Jujutsu ele vai ser muito bom, na moral. Eu espero que quando ele for lançado eu não perca a minha infinidade, que foi mó treta de conseguir, na moral. Eita, olha o raio roxo! Caraca! O raio roxo é da hora pra caramba. Tipo, muito da hora. Tipo, o raio vermelho é muito irado também, mas o raio roxo é muito da hora, mano. O cara atravessou, ele atravessou tudo com o raio roxo. Literalmente tudo, ele atravessou com o raio roxo. O raio roxo é muito da hora. E aí, de você, três? Ah, ele tem da planta. Ah, tá. Nossa, da planta parece um Hashirama, velho. Na moral. Parece muito um Hashirama. Tipo, muito, muito mesmo. Pra caramba. Tipo, muito, muito mesmo. O da planta é zoado, na moral. Tipo, os outros são mais da hora. Que é X1. Planta contra eu? Vamos. Vamos. Ué, se tu quer ir, nós vai. Eu acho que, tipo, planta não vai dar muito bom aqui pra você, não, meu. Firmeza, vambora. É, imaginei que planta não ia dar muito bom pra ele. E bom. Meu combo é bem forte, né? Tipo, ele não consegue, ele não tá conseguindo nem me combar ainda. Beleza, toma. Caraca, o C3 tá acertando nada, mano. Tipo, nada, nada mesmo. Ele não tá conseguindo acertar um tapa em mim. Ele tá conseguindo acertar um tapinha, velho. Peguei de novo. Se eu conseguir acertar um combo nele, cairia muito bem, né, velho? Toma. Ah, não, não tem comparação, não. Do Gojo é muito roubado. Toma. Nossa, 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 nossa. Do Gojo é muito roubado, não tem comparação não, velho. Ele me arrancou 7 de vida agora, ele tinha arrancado nada. Ele vai de F daqui a pouco, toma. Oxe, não pegou? Acho que não. Muito provável que não. Esse aqui pegou. Mano, é muito suave derrotar ele. Que tipo, ele não tem. Praticamente ele não tem coisa amaldiçoada, velho. Ah, tem sim, esse bagulho aí pega. Essa porcaria dessa planta ela pega às vezes. Quando ela mal quer, tá ligado? É, mas no soco ele não aguenta não. No soco definitivamente ele não. Ai, essa planta é muito suave desviar, velho. Eu tava tomando ela porque eu tava sendo muito burro, toma. Eu tava tomando ela porque eu tava sendo muito burro, na moral. Essa planta é muito de boa desviar. É muito de boa mesmo desviar. Toma. Peguei. Nossa, muito suave. Tchau. Caraca! Virou poeira, literalmente. O cara virou muito poeira. Cara, o do Gojo é muito forte. Isso porque eu não tenho nem todos os ataques.
E outra, eu não usei minha energia amaldiçoada, né? Pra dar dano, eu acho que eu daria mais dano. Tipo... E aí, Gabriel? Oxi. Qual foi, pato? Não, esse pato com certeza é mais forte que eu, velho. Eu sei que ele é só um pato, mas... Ah, esse bagulho dele é fraco. Essa fala... Esse bagulho amaldiçoado dele é fraco, é bem fraco. É o do... É o do que o Gojo deu um pau, mano. É, tipo, é muito suave esse aqui, deu, tá? Ai, nossa. Pô, agora juntou uma galera. Não. Toma. Nem ferrando, cara. Nossa, o do Gojo dá dano na área. Eita, pô. Oh, caraca, esse aqui é o raio azul. Oi, caramba. Caraca, esse é o raio azul. Nossa. Caraca, o da árvore, tipo, pra quem tem mastery alto é forte pra caramba. O cara derrotou todo mundo em segundos, mano. Claro que o do raio azul também ajudou muito, né? Porque, tipo, ele juntou geral num lugar só. Mas... Deixa de ser muito forte. Nossa. O GF nem vi da onde. Caraca. Cara, tem umas habilidades que são muito legais, mano. Eu deveria evoluir elas agora que eu tenho, tipo, o raio roxo do Gojo. E, bom, se vocês quiserem, a gente pode jogar mais isso aqui ainda. Tipo, sei lá, até colocar no servidor privado e a gente jogar, tipo, tirar uns PVP e tals. Porque, mano, as habilidades são muito boas. Eu só tenho que ficar upando esse infinito. Mas pelo que parece, pra upar é bem tranquilo. É só você ficar, tipo, jogando. É literalmente só você ficar jogando, tá ligado? Você ficar flodando de usar a habilidade, uma hora ou outra ela vai pegar, tipo, mestre alta. Demora, claro. Tipo, demora um pouco, mas também não demora tanto assim.